Carro amarelo fazendo uma manobra aí, ó. Olha aí, ó, como que é o esquema para encostar tarde aí, pessoal. Às vezes é meio complicado aí, ó. Bastante carro na rua aí. Olha aí, ó. Ele vai manobrar o carro dele aí para poder sair tranquilo. Tô fazendo um vídeo, mais um vídeo aí, me pediu mais um de média de quilometragem. Vou fazer esse vídeo daqui a pouquinho. Agora tá meio embaçado aqui. Acabei de abastecer e lavar ônibus. Olha aí, ó. O amarelo tá encostando o carro dele aí, ó. Vamos ver como que tá a manobra aí. Aí, beleza. Tá meio complicado ele encostar porque tem muito. Estou fazendo uma obra no colégio, então tá meio complicado a manobrar aí, mas tá valendo. Até mais. Deu certo lá, cara? Beleza, o carro tá aí, ó. Dei uma lavadinha, pretinha no pneu. Daqui a pouco vamos partir.